que na vida ninguém é feliz sozinho e você é um... Alisson, que bom que você já está em casa. Faz tempo que a gente não se vê pessoalmente, desde a banda do Liceu. Mas eu acompanho suas postagens e estou muito feliz em ver que você está se recuperando bem, viu? Todos nós estamos aqui para te desejar o melhor, para dizer para você não desistir nunca. E quando você se sentir assim triste, esmorecido, vem aqui dar uma olhadinha no tanto de gente que gosta de você e quer te ver sorrindo. E no que você precisar, pode contar com a gente, tá? Beijo! Fala, Cat Black! E aí, maninho, beleza? Passando aqui pra te deixar um abraço e falar que eu tô muito feliz, cara, por você estar indo pra casa. E continue assim, viu? Sempre esse guerreiro, esse cara forte. Que Deus, ó, tem um propósito pra sua vida, beleza? Tamo junto, Alisson. Pode contar comigo sempre. Abraço. Tô esperando você aqui na Taíba, viu? Show. O quanto você mora no meu coração, o quanto você sabe que foi especial pra mim naquela conta, naquele tempo de muita peleja, né? E você foi fundamental, foi essencial também na minha vida. Como até hoje permanece essa amizade, mesmo que a distância, né? Porque a vida às vezes não nos permite estarmos juntos sempre, mas o importante também é que estejamos todos nos corações uns dos outros e você está no nosso. Oro por você todos os dias, que o Mestre Jesus possa restituir sua saúde o quanto antes. E é isso. Um beijo bem grande. Estamos todos com você. Lembre-se disso. Abraço, meu amigo. Beijo. Alisson, fico muito, muito, muito feliz mesmo por você estar em casa. Que eu sempre, desde o começo que eu soube o que aconteceu com você, eu me ajoelhei e pedi a Deus pela sua recuperação. E graças a Deus hoje eu posso dizer que foi só um pouco a metade, porque já você vai estar recuperado 100%, viu? E nós se conhecemos, né, na escola, Flávio Marcílio, mas desde sempre, a gente sempre, quando se batia, dizia um olá, um tchau. E é isso, viu, meu amigão? Um abraço, um beijo, e você vai vencer. Você já venceu a metade. Já você está recuperado 100%. Um abraço da Claudinha e um beijo. Tchau. Oi, Alisson. Tudo bem, né? Agora, graças a Deus que você está voltando para casa. Eu sei que Deus ouviu minhas orações e as minhas preces e cuidou muito bem de você com a gota do precioso sangue dele. Eu sei que ele deu a cura. Ó, eu desejo para você toda a felicidade do mundo, saúde, paz. Saiba, viu? Que pode contar comigo na hora que você quiser, que tiver o meu alcance, eu farei por você. Abraços. Olá, Alisson. Que bom que você já está em casa, né, meu lindo? Minhas orações foram atendidas, graças a Deus, que você está bem e vai ficar melhor ainda. E espero um dia te conhecer pessoalmente, viu? Um beijão. Fica com Deus, que Deus te dê logo tua saúde, completamente. Cheiro, seu lindo. Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir.
Sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir.